Aqui a gente tá na cidade de Mardush, que é onde Maria esperava Jesus fazer as peregrinações lá em Saida, que é lá embaixo, ó. Que eu já mostrei num vídeo. Então lá embaixo é Saida, Jesus ia lá e Maria esperava ele aqui. A gente vai entrar. Aqui está a imagem da Maria, porque era aqui que ela esperava. Aqui tem um mosaico, alguns santos. Tem um cemitério ali em cima. E agora eu vou inventar de subir. Até onde eu chego eu não sei. Vamos lá. Vou começar por aqui. A vista deve ser muito bonita lá em cima. Era bem rapidinho para subir, porque a parte é interna das escadas ali para subir lá no topo. E aí eu tô nesse lugar lindo aqui, olha a vista. E lá atrás, aqui ó, onde tem o mar, é Saida, que eu já mostrei, que eu disse para vocês em outro vídeo, que era onde Jesus ia pregar enquanto Maria esperava aqui ele chegar. Para ir até a igreja que foi construída em homenagem a Maria. Então ali está a gruta onde ela esperava Jesus, e essa igreja foi construída aqui.
tem os leões na entrada. Um vitral ali com Maria, não sei se dá, não vai dar para pegar direito. Tem um vitral com a imagem de Maria. Olha o teto, que lindo. E tá fechada a igreja. Estão reformando a lateral dela. Aqui também tem uma vista linda. Tem a lateral dela, dá pra ver que ela é bem bonita por dentro. Também tem vitrais ali em cima, a cúpula. Olha a imagem que tem aqui. Essa vista. Aqui fava, ali ó, fava, grão de bico fresco, vem assim. É rabé. E é o cachofra. E no próximo vídeo a viagem continua. A gente desceu da montanha e foi pra saída e continuou o passeio.